distância e o braço? Eu tô com o braço. Cotovelo, cotovelo. Olha isso aqui, ó. Esse vácuo aqui de poder. É porque a testa tá torta. A testa de zoom. Vem pra cá, vem pra cá. Capa de chuva, capa. Capa, capa. Olha a capa, olha a capa. Capa, capa. Capa de chuva. Você entendeu? Toda hora que empolgaram, eu vou deixar pra mim.